Boa noite, gente. Tô trazendo outra receita e a receita de hoje vou ensinar como fazer um cuscuz na panela. Não é na cuscuzeira, é numa panela. Então vamos precisar de flocão, ó, que eu uso esse daqui. Pode usar também o vitamilho. Vamos precisar de óleo, sal e água. Então vamos lá. Então, em uma panela, vamos colocar o vitamilho, ou flocão, estou usando o flocão, ó. Pode ser a sua quantidade. Vamos colocar óleo, um fio de óleo. Vamos colocar sal, o sal é a gosto. E vamos colocar água. Vamos deixar o vitamilho ou flocão bem molhado. Bom, gente, o flocão já tá, ó, no ponto certo de ir para o fogo, ó, bem molhado, ó. Bom, gente, cuscuz já tá no fogo, ó, já tá na panela, o fogo já está ligado. Vamos mexer sem parar por 8 minutos, até você ver o ponto dele, ó. Vamos mexer bem, ó, por 8 minutos. Bom, gente, após os 8 minutos, ó, cozinhou ele mexendo com 8 minutos. Tá aqui o resultado, ó. Não precisou de cuscuzeira. É um cuscuz ótimo, que ele fica bem molhado, ó. Ótimo, ótimo. Depois que você aprender essa receita, você nunca mais vai usar uma cuscuzeira. Cheiro ótimo, bem molhadinho, ó. Não fica tão seco. Então é isso. A receita é fácil, dá pra você fazer também. Então, até a próxima receita.